Depois de 9 meses você vê o resultado. Depois de 9 meses. Vou jogar certo. Ok, estamos começando mais um Partiu Subúrbio. 5 minutos de áudio no zap é muito. Por que que 5 minutos na cama é ejaculação precoce? Se a tua estrela não brilha, agradeça a Deus, porque a conta de luz tá na bandeira vermelha. Se você está esperando um sinal de que a vida vai melhorar e ele não chega, às vezes é só roubar os cabos da internet da tua rua. Ô, Jefinho, o que foi, Jefinho, Wellington? Dá pra você chamar logo o nosso convidado, que ele é dinamite pura? Se é dinamite, tem explosão. Se tem explosão, tem tchacabum. Tchacabum! Dança, dança da mãozinha, e no final vai dar uma rodadinha. Dança, a dança da mãozinha, e no final vai dar uma rodadinha. Olhe pro lado, olhe pro outro. Prepare o terreno, que a dança vai começar. Olhe pro lado, olhe pro outro. Prepare o terreno, que a dança vai começar. Agora, cadê, ó, Jefinho? Barabarabarabá. Ah, ah. Ah, ah. Ai, que maneiro, cara. Vocês já chegam colocando tudo, né? Tudo, delícia, tudo, né? Tudo, tudo. Porra, senta aí, fica à vontade, brother. Fica aí, porra. Grandão, é moleque piranha, né, porra? Os dentes brancos pra cacete, vontade de lamber teus dentes. Ok, vem que trem, vem que trem, vem que trem, por favor. Você tem um sorrisão maroto, né? Então... Porra, me deu um tesão. Olha aqui. Olha a onda, olha a onda. Foi escrita depois do uso de alguma substância ilícita? Pergunta o autor da música. Não. Eu fiz ela na... Tava purinho. A música tem 22 anos, cara. Cara, 22 anos? É. Nossa, tá vendo? Você falou 20, eu pensei que fosse 22 centímetros. É. Não, porque tem a grandão, eu falei, porra, vai botar na mesa? Desenrola, né? O quê, porra? Brabo, né? Se eu tiver, tu pinta o cabelo só da parte de cima ou... Não, embaixo não. Mas dá pra fazer desenho. Cara, ah, não, eu quero ver. Ah, eu queria... Qual o desenho que tu tem? Você faz o quê? O Smurf? Exclamação. Exclamação? Exclamação. Como que tu faz? Ponto de exclamação. Tá o pinto. Aham, entendi. Aí em cima do pinto tem uma bolinha de cabelo. Aí em cima da bolinha de cabelo um negocinho. Ponto de exclamação. Entendeu ou não? Mas o pinto... Aí o ponto de exclamação é... Oh, ah, entendeu a parada? Ele é muito louco. Eu não entendi. Meu Deus do céu, gente, eu vou chamar um jogo, porque eu tô até agora tentando entender a porra do pinto, mas vambora. Olha, irmã da Marrom. Tudo bom? Qual é teu nome? Tudo bem, Rosângela. Rosângela, tudo bem? Ih, que voz maneira, porra. Bem apresentada. Você é de Bangu também? Bangu. Bangu, Bangu. É, qual é teu nome, por favor? Carla. Carla, isso. Que barato, cara. Caramba, você é bem apresentada, bem imponente. Ô, Carla, você... Não tem mais pergunta. É... Não, não tem... Vou ficar enchendo linguiça. Não tem que perguntar, não vou perguntar. Celo, e nem, por favor, senta aqui, ó. Quando vocês acharem que merece virar a cadeira, vocês viram. Ah, beleza. Tá bom? É estilo aquele programa da Globo. Tá, beleza. Tá, a gente tá copiando mesmo. A gente não teve criatividade mesmo pra criar outro, não. Então vamos lá? É pra cantar em inglês? É pra cantar? Solta a voz, não fica... Nossa, grande! Suzana tem que fazer costa forte. My name is a beautiful queen from the moon. The one. Marcelo virou! Temos um cajado virou! Não. Ok, obrigado. Ela parece que... Pode aplaudir. Ela parece que estava passando a lista de compra do mercado. Cebola. Alho. Coração. Facas. Fósforos. Não tem pagode, não? Não tem pagode, não. Em inglês. Grow and fire. Canta. Grow and fire. Harder than a fantasy. Oh, never be alone.
portão e viraram! Viraram! Agora você! Maravilhosa, arrasou, cara! Arrasou! Ela tava nervosa, arrasou! Ajaio! Ajaio! O carrinho tá diferente. Meu Deus do céu! A Simone e Simaria do Axé se empolgaram! Ai, gente, agora é com você, viu? Eu tô entregando tudo na tua mão, Carla. I first was afraid, I was petrified. Just take it out, like never leave without you by my side. But that I spent so many nights thinking how I did me wrong, and now it's wrong. And I didn't learn how to love and turn your back from outer space. I just sit here like a human, I'm pointing for your face. I didn't see them what it's like to be spinning in the key. I was down for a second. Eu amei! Já ganhou! Não tem condições, Já ganhou! Não tem nem dúvida! Não, pelo amor de Deus, que você teve uma entrega maravilhosa, Carla! Ah, ela só fala inglês agora, thank you!